gente, bora começar mais um vídeo hoje com vocês. Acordei meio congestionada e aí uma hora eu tô resfriada, outra hora já tô respirando, outra hora já tô entupida. Mas o dia não pode parar, né? Vamos lá pra cozinha agora que eu tô cheia de coisa pra fazer e várias ideias pra compartilhar com vocês. Comecei a dar uma varridinha aqui fora, mas eu pretendo fazer o almoço primeiro. E aí eu vou compartilhar com vocês o nosso almoço de hoje e depois a gente vai fazer um monte de coisa. Ali eu já varri tudinho, ó. Já tá bem limpinho. Caiu algumas folhinhas agora. Tirei os estofados, gente, pra não ficar ali exposto que eu tava varrendo, né? E guardei pra lá. A grama aqui, ó, tá toda cortadinha. O Beto e meu pai cortaram. Ó, tá tudo limpinho. Olha ali, gente, achamos umas pedras. E aí nós pegamos pra decorar aqui. Mas ficou com tanta pouca pedra que não ficou legal. Aí tá meio bagunçado. Depois a gente tem que mexer nisso. Ó, aqui eu tenho minha plantinha. Ó como ela tá bonitinha. Acho que tá muito sol pra vocês, né? Não sei se dá pra ver. Ela fica aqui nesse cantinho. Ali, ó, na casinha do cachorro, né? Como nós não temos cachorro, a gente não pretende ter. Porque a gente gosta muito de passear, de fazer muitas coisas. E aí o cachorro acaba aprendendo um pouco mais, né? E aí depois eu quero botar uma portinha ali. A gente vai fazer uma portinha pra colocar que depois eu compartilho com vocês. Pra guardar algumas coisas, materiais de obra, essas coisas assim. Já essa daqui, ó, tá bem bonitinha, tá vendo? E não tinha gramado em volta, ó. E agora tá formando os matinhos ali, tá ficando uma gracinha. Resolvi começar fazendo a carne, porque enquanto ela cozinha, eu vou adiantando as outras coisas, né? Vou fazer, gente, uma carne moída com cenoura picadinha. Essa cenoura aqui eu congelo, tá? Eu corto ela crua, congelo, e aí quando eu quero usar é só pegar do congelador, tá fresquinha, tá vendo? É só botar pra cozinhar, eu já deixei ela aqui um tempinho, então por isso que ela já tá mais molinha. As carnes, eu gosto muito de congelar a carne nesses potinhos, que fica bem organizado no congelador, não fica soltando caldo, né? E é isso, aí tá aqui já descongelando também, que eu deixei desde cedo. Separei o pimentão, cebola, tomate, inclusive tá acabando, gente, tem que comprar pra poder preparar a carne. Olha a quantidade de alho que eu tenho pra descascar, que eu ainda não consegui fazer meu tempero. Que eu gosto de fazer isso sentado lá fora. Aí eu sento lá, descasco tudo e bato.
Pronto. Agora eu deixo a carne cozinhando aqui, né? Amolecendo. Enquanto isso, eu vou fazer um arroz. Bem rapidinho. Pronto, tudo prontinho, ó, arroz, ó, soltinho, quentinho, gente, uma delícia. Ó, a carne moída também no capricho, ó. Tudo temperadinho. Aí fiz aqui também, ó, batatas coradas. E aqui, ó, tem um feijãozinho também, que eu acabei de temperar, ó. E aí a gente vai comer aqui rapidinho e eu já volto com vocês, tá bom? Vou aproveitar pra responder vocês... Aqui o esmalte que eu estava usando é esse daqui, ó, Serena Cremoso, esse vermelhinho, que eu fui gravar stories agora, e o pessoal, que unha é essa e tal? Eu botei, gente, porque eu tava fazendo uma propaganda pra uma marca, e aí a gente tinha que estar de unha vermelha. E aí eu tirei agora de novo pra ficar um pouco mais neutro, porque toda hora tem que gravar alguma coisa, e o esmalte forte, ele fica saindo com mais facilidade. Bom, almoço pronto, cozinha toda limpinha, o Beto lavou a louça pra mim, gente, que maravilha. O que, que eu resolvi fazer com vocês? Limpeza das trampas e também organizar isso aqui, ó. Gente, isso aqui tá me incomodando de tal forma que tá uma bagunça danada. E aí tem várias outras coisas pra poder fazer também. E hoje é o dia, né, de resolver isso tudo e compartilhar com vocês. Aí eu peço desculpa pela minha voz, tá? Porque fica oscilando toda hora. Nem mostrei pra vocês, né, gente, esse cantinho aqui, ó. Coloquei esse potinho aqui, esse vasinho aqui com essas colheres de pau, só pra decorar mesmo, porque eu não gosto de usar elas pra comida, porque elas vão perdendo depois a corzinha bonitinha dela, né? Aí eu deixo aqui ao lado, ó, junto com essa tabuazinha escrito Felicidade. Eu coloco aqui. Mas então, deixa eu falar pra vocês, ó. Eu quero arrumar isso daqui. Essas tábuas aqui estão nada a ver. Porque esse lado aqui é o lado que tem que ficar só temperos. Essas coisas assim que fica bem mais prático, né, gente? Aí ele abre e fecha. Fica bem ao lado aqui do fogão, ó. Fica mais prático de pegar as coisas, né? Ah, respondendo também. Muita gente me perguntou sobre a minha geladeira. Qual é a marca dela? E ela é da Brastemp. As funções que tem são essas daqui, ó. Eu já falei sobre ela lá no apartamento pra vocês, mas aí surgiram algumas dúvidas. E outra coisa também que eu vou fazer com vocês é a limpeza dessas trampas que estão super nojentas. Nossa, eu tava precisando já. E aí eu vou compartilhar com vocês como que eu faço, né? Eu sempre mostrei pra vocês, mas como sei que tem gente nova, eu vou compartilhar de novo. Olha como que eu organizo, gente, os meus temperos. Eles ficam tudo aqui assim, bem bonitinho. Só que aqui fica longe pra poder ir lá pegar. Então eu tô querendo pegar daqui e colocar lá. E aqui vai ficar bem mais pertinho pra poder eu ficar pegando. Aí essas madeiras aqui eu pretendo tirar daqui e colocar naquele armário lá em cima. Porque aí são coisas que eu pego de vez em quando. E aqui eu também tenho que organizar, mas eu não sei se eu vou mexer nisso daqui hoje não. Gente, vou espremer essas laranjas aqui pra tomar, pra ver se dá uma melhorada.
Aí, tô tomando remédio, né? Uma laranjinha também faz muito bem. Queria muito um espremedor de suco, gente. Eu não tenho, vocês acreditam? Vou espremer na mão. Mas bora lá, né? Eu faço assim, ó. Coloco aqui e vou espremendo. Gente, olha como meu caroço já tá grande. Pra quem chegou agora, eu tenho um cisto sinovial. Que aí eu tenho que operar esse cisto aqui, ó. Por conta do movimento, né? Por conta do meu trabalho. Eu mexo muito as minhas mãos, né? Esse pulso aqui, principalmente, a mão direita. E aí, tudo que eu faço muito esforço com esse pulso. E aí, chegou a hora de operar. Eu tô adiando desde o ano passado. E tem vez que minha mão incha e eu sinto muitas dores. Mas é isso. Ó, gente, eu faço assim. Até que ficou bem espremidinho. Vem aqui no copinho. E coo. Pronto, me sinto melhor. Bora lá, gente. Bora fazer as coisas. A primeira coisa que eu vou fazer é limpar todas essas trampas aqui. Eu retiro elas, coloco lá fora. Eu já mostro pra vocês qual o produto. Mas primeiro observe como tá suja, gente. Olha isso, que nojento. Ó. E isso daqui, mesmo lavando com esponja, Bombril não sai, só sai com esse produto limpa forno que eu vou mostrar pra vocês. E todas as trampas estão assim. Ó, cada uma pior do que a outra, tá vendo? Bem gordurosa. Você pode ver que meu fogão tá limpo, ó. Eu limpei, ó, tudo limpinho depois do almoço. Mas as trampas, elas não limpam, ó. O produto que eu uso, gente, é esse daqui, ó. Limpa forno Força Azul. Nos mercados está sendo difícil você encontrar, tá? Tá vendendo como outras marcas e outra cor. Acho que é uma coisa verde com a tampa. Não, um pote branco com a tampa verde. Acho que tá escrito outro tipo de nome. É um limpa-forno diferente. E aí, esse daqui eu tenho comprado na Shopee, tá? É o meu terceiro pote que eu compro lá porque é onde eu tenho encontrado. E ele é muito maravilhoso. Eu uso ele sempre, sempre, sempre. Eu sempre indiquei para vocês. E aí ele vem com um pincelzinho aqui dentro. E por que eu coloquei aqui fora, gente? Eu tirei os estofados daqui, né? Eu coloquei aqui porque eu gosto de deixar no sol. Não é necessário, mas eu gosto. Eu acho que quando o produto fica no sol, eu acho que ele age um pouco mais. É necessário usar luvas, tá? Porque esse produto é muito forte. E aí eu vou aplicar em todas essas peças aqui. Ó, o produto tem esse pincelzinho aqui. E aí é só vir aplicando aqui na peça, ó. Mas tem que passar em tudo, tá, gente? E depois de passar em todas as peças, é só deixar aqui de molho, gente. Eu recomendo deixar aí mais de 1 hora. Tá? Como eu gosto de passar e esquecer, aí eu vou fazendo várias coisas e vou deixando ele aqui. Eu não sei o tempo exato, tá? Mas é bom que você deixe mais de 1 hora. Eu acho que o efeito fica melhor. Agora, enquanto descansa lá, gente, eu vou retirando essas peças daqui pra dar um jeitinho nesse espaço. E olha quantas tábuas lindas eu tenho, gente. Ó, tenho bastante coisinhas. A maioria delas eu ganhei da minha mãe. E uma grande parte eu ganhei da Sol, que foi uma seguidora. Ela é uma seguidora, né, que se tornou uma amiga. E aí ela me mandou de presente. Inclusive, ela faz essas tábuas, tá bom, gente? Então, eu vou deixar o endereço dela aqui. Ela tem canal no YouTube também. Vou deixar o endereço bem aqui abaixo na descrição do vídeo. Contato, telefone, para vocês entrarem em contato, tá bom? Ó. Ela fez essa daqui, gente, que linda. Ela fez essa daqui pra mim, ó. Várias coisas bem legais. Esse daqui eu comprei na Tubarão, tá até embalado ainda, ó.
Deixa eu ver mais. Esses daqui são de tábuas normais, né, para carne. Esse daqui eu ganhei da minha mãe, mas ela faz assim também. E é isso. Esse daqui é que eu uso para apoiar sucos. Ó, esse daqui foi a Sol. Gente, olha que lindo, é uma maçã. Esse daqui eu comprei na Tubarão, mas ele... eu comecei a botar queijo, né? E de tanto lavar, gente, ele tá rachando, ó. Acho que ele não pode ficar lavando, não sei, né? E esse daqui também foi a Sol que me deu. Olha só que lindo, gente. Então entre em contato, faça sua encomenda, tá bom? Que vale super a pena. Os preços são ótimos e tem vários modelos aí personalizados que você pode pedir. Eu vou pegar tudo que tá aqui, ó, todos esses temperos, pra levar pra lá. E tem várias vasilhas, tem vários potinhos vazios, porque eu tenho que comprar meus temperos pra encher, ó. Tudo vazio, gente, mas eu faço mesmo. Olha só esses dois potinhos aqui, gente, que eu reaproveitei. Eles vieram com chocolate, ó. E aí eu reaproveito os potinhos, olha só que gracinha. Tudo tampa de madeira também, fica bem bonitinho. Pronto, gente. Coloquei ali na parte de cima o óleo, o azeite. Essas coisas aqui eu já vi, porta-óleo, porta-azeite, várias coisas assim bem bonitas que vende na Shein. E aí depois eu quero dar uma pesquisada lá pra ficar mais organizadinho. Aí os potes ficaram bem, bem escondidos, tá vendo, ó? Eu coloquei assim. Aí em cada compartimento desse couberam 4. Como eu já sei o que que é, fica mais fácil de eu puxar e saber o que que tem dentro. Mas aí se eu tivesse aquele etiquetador pra etiquetar aqui a parte de cima, ficaria bem mais prático, né? E aí do lado de cá eu coloquei uns potinhos menores. Como ali naquele ali fica louro, nesses daqui alguns ficam alguns temperinhos. Nesse daqui que tá vazio fica cravo. E aí esse daqui também tá vazio, que eu tenho que comprar. Aqui na parte de baixo eu coloquei esse organizador que eu coloco o alho. E aí eu sempre pego o alho daqui pra poder fazer a papinha, né, triturar. Já deixar a pasta de alho pronta. Mas aí toda vez que eu vejo promoção eu gosto de ter o alho em casa. E aí eu já deixo aqui bem guardadinho. Então em vista do que tava, ficou bem melhor. Não vou dizer pra vocês que eu estou super satisfeita, porque eu já vi vários armários como esse, bem organizados, com os potes bem bonitos, sabe? Mas aí, gente, é de pouquinho em pouquinho, né? A gente chega lá, ó. Mas agora tá bem mais prático, que aí eu viro aqui pro fogão e já tá bem pertinho os temperos. Eu não preciso ficar indo lá no outro armário. Agora eu quero muito organizar essas gavetas aqui. O que é que eu faço, gente? Essa primeira gaveta fica com talheres, né? E aí tá meio assim, mas são os talheres do dia a dia. Aí aqui também tem talheres do dia a dia, mas eu uso mais pra mesa posta. Porque a gente tem o costume mais de pegar o de cima. Aí quando eu monto uma mesinha, eu gosto de colocar esses daqui. E aí sempre fica uma baguncinha aqui na lateral. Aqui tem bastante colheres de silicone, essas coisas que tá tudo bagunçado. Eu também quero dar um jeitinho. E aqui fica tudo que é de metal, essas coisas assim. Também tá tudo bagunçado, como vocês conseguem ver, né? Mas o que eu vou fazer agora, gente? Eu pretendo tirar esses talheres daqui, colocar lá pra sala, porque aí vai ficar ali no móvel, onde tem as outras coisas de mesa posta, que fica mais fácil. Sentou ali, pegou o prato, montou. E aí colocar essa gaveta aqui para panos de prato. E aí depois a gente vai organizando as outras coisas. Eu vou tentar. Vou tentar por uma semana. Se eu ver que ficou legal, eu deixo assim. Senão eu volto pra cá de novo. E aí eu vou tirar essa... todos esses talheres aqui, ó, ficar esse espaço aqui. Vou trazer pra cá, pra sala, e colocar nessa gaveta aqui, ó. Onde fica já os guardanapos, os portas guardanapos. Ó, tudo bonitinho, essas coisas aqui da caixinha são os portas guardanapos. Ai,
tá difícil de abrir. Tem aqui que eu ganhei de seguidores. Gente, eu acho tudo muito lindo. Eu vou voltar a fazer mesinha posta pra vocês, tá? Ó. E o lado de cá, todos os talheres mais bonitinhos, que são os talheres da mesa posta. E olha como ficam os meus panos de prato. Por isso que eu quero passar pra lá, pra gaveta, que vai ficar mais organizadinho. Aí aqui eu deixo os potes grandes, que tá bagunçado assim. Com certeza foi o Beto que na hora de tirar deve ter derrubado, que eu deixo tudo em pezinho. Aqui fica algumas peneiras. Aqui fica vários potes também. E aí eu vou organizar agora os panos de prato. Depois a gente pensa no resto. E aí vamos ver se vai dar certo, né, gente? Porque eu nunca tive gaveta de pano de prato. Vamos ver se eu sei dobrar isso. Nessa casa aqui tudo tem sido uma experiência, porque muitas coisas que tem aqui são oportunidades que eu nunca tive antes. Ó. Ih, acho que vai ficar bonitinho, hein? Olha que chubirubi, meus panos de prato. Coisa mais linda. Esses panos de prato aqui, gente, tudo decoradinho assim, ó, é lá do dedo de moça. Eu tenho uns paninhos também, gente, que tá só pela graça. Mas é assim mesmo. Ih, esse tá até amarelado, olha. Me dá dica aí, gente, de como clarear pano de prato. Eu nem sabia que tava amarelado. Esse daqui quem me deu foi a Sol também, ó. A mesma que me deu as tábuas, é ela também que faz. Se vocês quiserem encomendar, ó, mas tá amareladinho. Eu nem sabia. Poxa. Já esses daqui, gente, que coisa mais linda. Ó, eles são lá da Arte e Mesa. Olha que lindo, gente. Da Aline e da Jaque. Entra aí no Instagram deles. Ó, tem esse modelinho. Tá vendo? É lá da Arte Mesa. Olha que lindo. Escrito gratidão. Pensando o que, rapaz? Sou chique. Tem pano de prato de todo lado. Dedo de moça, da Sol Câmara, da Arte Mesa. Não é pra qualquer um, não, rapaz. Oxi, tá achando que sou chique, não é? Gente, tá ficando bonitinho isso aqui. Tô gostando, hein? Vamos lá, vamos lá. Olha esse aqui, gente. Esse pano de prato aqui tem escrito alugado para dois, que era o meu Instagram, antes de eu mudar para a Pamela. Acho que dá o contrário para vocês, né? Calma aí. Olha, arroba alugado para dois. Era o meu Instagram aqui, aí depois eu mudei para a Pamela Magalhães. Por quê? As pessoas estavam tendo dificuldade de saber que o alugado para dois era o meu Instagram. Por que alugado para dois, gente? Porque eu sempre tive casa alugada para duas pessoas, ou seja, para mim e meu marido. Então, eu fiz esse nome de alugado para dois, todo mundo aprovou, ficou bem legal. Mas depois foi ficando um pouco dificultoso de acertarem, né? Me acharem, porque procurava como Pamela e não achava. Gente, tentei dar o meu melhor aqui, né? Como eu não tenho panos de prato padronizados, eu coloquei os coloridos mais pro lado de cá e aqui os mais neutros. E ficou bem arrumadinho, viu? Eu gostei bastante, ó. A gaveta está fechando. E aí ficaram os quatro ainda do lado de fora, mas são bem velhinhos. Aí eu deixei pra uso aqui, né? E aí quando eu preciso, boto pra lavar e retiro daqui. E agora eu vou dar um jeitinho nessa gaveta aqui de baixo rapidinho. Prontinho, olha como ficou. Coloquei tudo de ladinho. Aqui eu coloquei as espátulas, as coisas que eu uso pra doce. E aí vocês vão me perguntar por que você tem todas de todas as cores, gente. É porque primeiro eu comprei esses daqui eu ganhei. E esses daqui eu fui comprando, eu vou explicar pra vocês o porquê. Toda vez que eu vou usar alguma coisa com pigmentações, tipo açafrão, colorau, essas coisas que mancham, eu não uso de jeito nenhum esses de silicone, porque mancham. Aí eu uso vermelho, é por isso que todos os meus, ó, de silicone são tudo novinhos. Menos esse daqui, porque esse daqui eu uso pra virar fritura. Então, quando eu frito uma carne, um ovo, eu viro com esse daqui. Por isso que ele tem essa ponta escura desse jeito. Mas os outros, ó, tá tudo limpinho, tudo novinho, tá vendo? E eu uso muito. Aí, quando eu quero mexer coisas com açafrão, carne moída,
frango, qualquer tipo de coisa que tenha pigmentação, aí eu uso esse daqui, ó. E aí ele não mancha e aí tá sempre novinho todos os outros. Então é uma dica para vocês. Eu sei que muita gente não gosta de ter nada colorido, mas é assim que as minhas coisas duram. Então por isso que tá sempre direitinho. Esse daqui eu tenho dessa cor porque eu não achei realmente de outra cor. E como isso daqui eu uso muito para virar muita coisa, aí eu acabei pegando esse vermelho mesmo, tá? Esse daqui, ó, era tudo roxinho, ó, manchou, tá vendo? Então é por isso que, se você quiser ter esses mais claros, compre sempre um preto ou vermelho, que é o que não vai manchar. Aí você pode usar com as outras coisas. Aqui, ó, tá vendo? Fica os menorzinhos aqui para as doces. E é isso, gente, ó. Ficou assim. E agora vamos à última gaveta. Gente, essa daqui não teve jeito. Eu limpei toda a gaveta, tirei bastante coisa pra dar. E aí, bastante coisa pra jogar fora também, que estava quebrado. E depois eu vou fazer com vocês divisórias, tá? Mas nesse vídeo não vai dar tempo. Mas aí eu pretendo comprar material e fazer divisórias com vocês. E assim eu consigo separar tudo bonitinho. Voltamos para ver o resultado final, né, gente? Fizemos tantas coisas lá dentro e agora chegou a hora de esfregar, né, e ver como que vai ficar isso para mostrar para vocês, ó. Ó, acabei de trazer as tampas para cá. E só de esfregar, ó, já dá para ver a sujeira que vai soltando, né? E agora é hora de botar aquela força. Deixa eu tirar esse pano daqui. E agora é só esfregar com força, gente. Força na peruca. Já dá pra ver? Não sei se vocês já conseguem ver o quanto que já tá soltando. Olha, eu não terminei de esfregar. Mas eu acredito que vocês já estão conseguindo ver. Olha a diferença daqui para essa parte aqui. Ó. Ó, aqui ainda falta esfregar, tá vendo? Mas aqui eu já passei. Olha isso, gente. Olha aqui. A parte de baixo eu não esfreguei ainda, não. Ó, aqui ainda tá mega escuro, tá vendo? Mas aqui já tá mega claro, ó. Olha a diferença desse daqui. E aí, ó, a gente esfrega bem. Já acabei de esfregar tudo. Ó, vocês vão ver que tem algumas partes que não soltam, mas é porque talvez o produto pegou em menos quantidade, talvez não ficou tão exposto e virado ao sol, como eu falei, que eu acho que funciona melhor. Não que seja necessário, mas é que eu acho que quando a trampa está quente, você passa esse produto. Quando o sol está bem escaldante, eu acho que borbulha muito mais. Você vai reparar que esse produto, ele dá uma borbulhadinha, por isso que é necessário usar a luva. E aí, ó, algumas partes que ficaram assim, o que que eu faço, gente? Eu passo de novo. Ó, tá vendo aqui? Nessa pontinha aqui, ó. Aqui saiu tudo. Aqui não saiu, nessa dobrinha aqui também. Acredito que aqui eu não tenha passado. Ó. Tá vendo? Só nessa pontinha aqui, porque como eu passei assim, ó, eu vou passando aqui por cima, aqui é as partes que menos pega. E aí eu vou passar de novo e vou deixar mais um tempinho ali para daqui a pouco esfregar, tá? E aí o resultado fica excelente, mas aí cabe de você essa persistência, né? Se você achar que assim já tá bom, aí é com vocês mesmo, mas eu gosto de passar mais uma vez, tá? Esse lado aqui, ó, tá me incomodando bastante porque ainda tá bem manchadinho. Ó. A parte de cima também bem pouquinho. Essa lateral aqui nem está. Mas é isso. Eu vou continuar lavando os outros. Volto com vocês para passar mais um pouquinho e depois mostrar o resultado final real. Gente, já apliquei a segunda mão. E ó, vamos ver se já tá soltando. Olha isso. Ó, vou passar aqui, ó. Olha como que solta. A segunda mão sempre fica mais forte porque a sujeira tá com menos agressividade. E o que temos aqui, gente? Um fogão praticamente novo em vista do que estava antes. Olha essas trampas, limpíssimas, parecendo novas. Olha, gente, inacreditável, né?
Essas partes aqui, ó, não tem jeito, tá? As cores dela já é assim mesmo. Esse fogão aqui eu já tenho praticamente há 5 anos, eu acho. Não, uns 4 anos que eu tenho ele. Então já tá bem usado, já usei bastante. Mas dá pra ver que o resto tá tudo direitinho. Mas as trampas é algo que sempre mancha. Tá impecável agora, gente. Eu vou colocar na tela para vocês verem um antes e o depois, para vocês compararem a sujeira que estava. E essa é a dica que eu tenho hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de dica, né? Porque aqui é a minha salvação, é usar esse produto. Gente, resolvi cortar minha cebolinha. Olha como ela já tá super grande. Olha, eu fiquei muito feliz, sabia? Porque quando a gente vê algo crescendo, que foi nós que fizemos, né? Assim, isso aqui é a obra de Deus, não a minha. Mas eu sei que fui eu que plantei, então fiquei super feliz. Eu vou cortar elas, que elas já estão bem grandinhas, ó. E a ponta já tá ficando, tipo, amareladinhas. E aí eu vou deixar crescer de novo. Bora lá. Essas pequenininhas aqui eu vou deixar. Ainda estão crescendo, né? Mas algumas já estão tão grandinhas que tá até emborcando. Pronto, gente, eu já cortei, acho que já estavam grandes. Essas pequenininhas aqui eu vou deixar que está crescendo, né? Joguei mais um pouquinho de água aqui, vou deixar ali no cantinho. E aí já já vocês vão ver que vai crescer tudo de novo, é impressionante. E olha essa quantidade de cebolinha que eu tirei do meu pezinho. Eu vou lavar agora, picar tudinho e eu gosto de botar para congelar. Na verdade, eu gosto de tirar fresquinho, mas como essas aqui já estavam emborcando, aí eu sempre venho aqui, cato alguma fresquinha, mas congelado também fica super de boa. Eu tenho esse pote aqui, que eu já deixo, tá vendo? Tudo congeladinho, boto um papel por baixo pra não minar água. Aí pego a minha tesoura de culinária e já vou picando aqui, ó. Pronto, gente, tudo congelado. Geralmente esse pote aqui fica lotado até a boca, mas aí hoje tem bem pouquinho. E aí eu sempre gosto de colocar um papelzinho assim por baixo e também um papelzinho por cima, que no caso é esse que tá aqui na tampa, já até tá molhado. Aí eu vou trocar e depois eu fecho e coloco no congelador. Por último, eu acabei de arrumar aqui a despensa. Naquelas cestas lá em cima eu coloquei biscoitos, essas coisas assim para lanche. E aí, aqui na parte de baixo, eu coloquei coisas do café da manhã, que aí fica, vem em flocos, mate, coisas para lanche em si. Nessas cestinhas eu coloco pão, e aí tem milho para pipoca. Aqui, gente, eu coloco assim, ó, como eu falei para vocês que eu não tenho negócio de etiquetar, o que que eu faço? Eu corto a própria embalagem, coloco um durex e fica bem bonitinho. Eu consigo lavar o pote e não sai a cor, tá? Porque aí eu coloco com durex por cima. Ó, e ficou bem direitinho. Aqui nessa prateleira de baixo, eu coloco tudo que é de comida, que é arroz, feijão, macarrão. Como esse pote do macarrão ele não cabe em pé, aí eu coloquei deitado ali. Mas aí aqui na parte de trás, ó, tem mais potes também. Aí fica outro tipo de macarrão ali. Deixa eu tirar aqui para vocês verem, que eu acho que fica melhor, né? Ó, tá vendo? Tem macarrão ali, ó, tem farofa. Esses três potes aqui estão vazios, que a gente tem que fazer compras e preencher. Aí eu deixo um com feijão vermelho, um com feijão preto. E o pote lá de trás que tá vazio fica com feijão mulatinho. O macarrão eu coloco aqui. Nessas divisórias aqui, que era a minha divisória de brigadeiros, quando eu vendia, né? Eu vendia brigadeiros, essas coisas aqui. E aí eu coloquei, os temperos.
Aí eu gosto muito de ter caldo quinoa, não uso sempre, gente, mas eu gosto de ter porque tem comida que a gente vai fazer que precisa dar aquele gostinho, né? Eu gosto, eu respeito quem não gosta, mas eu adoro. Aí ali atrás também fica separadinho ali, ó, suco Tang, quando quer fazer aquele suco rápido para levar pra praia alguma coisa, não tem açúcar, uma fruta natural, a gente faz o suquinho e bota na garrafa. Aqui nessa prateleira de baixo, eu coloquei tudo que é caixinhas enlatados. Então tudo que eu tenho aqui, ó, dessa área, uma lata de extrato de tomate, aí eu gosto de sempre de comprar mais, né? Então quando eu comprar óleo, essas coisas também fica aqui porque são tudo embalagens mais durinhas. O Toddynho, o leite, não tenho leite condensado, então quando eu compro eu coloco aqui também, milho, essas coisas fica tudo nessa região. Aqui na parte de baixo eu coloco tudo que é de pacote, então arroz, feijão, sal, tudo que é fechadinho, macarrão, essas coisas fica tudo aqui que é o estoque. Ali naquela última prateleira é a prateleira da bagunça, onde fica coisas para fazer brigadeiro, doce, tem mel, tem uns docinhos ali, que ali eu ainda tenho que arrumar. Porque eu quero comprar cestinhas para organizar tudo isso daqui. Aí depois que eu colocar tudo nas cestinhas com o nome, vai ficar uma gracinha. Mas é isso, gente. Consegui fazer aqui o que eu queria, né? Que tava muito bagunçado e tá tudo limpinho agora. Gente, acabamos de sair de casa, ó. Viemos aqui comprar umas madeiras para poder fazer um negócio bem legal lá com vocês, né, amor? É, não dá spoiler não. Dá spoiler não, gente. Acabei de pegar agora, ó, as madeiras para poder fazer uma coisa bem incrível, muito legal. Então a gente se vê no próximo vídeo. A gente vai guardar aqui no carro agora. Beto vai guardar ali. E no próximo vídeo a gente se vê, galera. Uma coisa bem legal, viu? Eu tô bem ansiosa para poder fazer com vocês. Ó, temos aqui pó de serra também para poder tampar os buracos. E é isso. Finaliza o vídeo aí para mim, moco, pessoal. Como é que finaliza? Deixa seu like, ative o sininho e vai lá. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. Tchau!